Boa noite. Namastê. 6h30, vamos dando início à nossa aula de hoje. Queria trazer alguns avisos. Já estamos com inscrições abertas para o segundo retiro, a segunda imersão no Oásis de Paz, em Macaé de Cima, no sítio Igarapé. A primeira, que foi o final de semana que passou, foi sensacional. Na verdade, nesse sítio nós já fizemos vários retiros, vários. Agora eu estou criando um modelo, assim. E a experiência foi sensacional. Já temos o próximo de 16 a 18 de setembro. Até dia 5 de setembro tem desconto nas inscrições. Depois do dia 5 acaba esse primeiro lote e aí vai ao preço normal, 10% mais caro. Outro é Jornada de Yoga para a Paz, que são as aulas regulares, que nós vamos abrir uma segunda turma, quarta-feira, vai ser dia 14 de setembro, vai ser toda quarta-feira. Esses são dois módulos, cada módulo tem 2 meses de aula. Então, o primeiro módulo começa dia 14 de setembro, às 19 horas, vai ser às quartas-feiras, por 2 meses, toda quarta-feira. A primeira turma, nós estamos na oitava aula. Os relatos mostram que tem sido atingido o objetivo. Qual o objetivo? Que a pessoa possa vivenciar, experienciar concretamente um estado de paz, um estado de silêncio, um estado de quietude. E a prática, ela vai criando estruturas favoráveis para que isso aconteça. E nós criamos uma condição psicoemocional de observador, de testemunha silenciosa, uma observação contemplativa para aquilo que acontece. Então, a experiência tem sido muito satisfatória. Fica o convite. Também as inscrições já estão abertas. Essa segunda turma começa dia 14 de setembro, quarta-feira, às 19 horas. São 2 meses de aula. Esse primeiro módulo que está acabando agora, a primeira turma, em seguida nós começamos o segundo módulo, aprofundando a percepção do nível energético. E eu queria já fazer o convite para essa aula, que você faça um investimento nessa atitude de testemunha silenciosa. O que nós queremos com a prática não é desenvolver a capacidade de virar um contorcionista, botar o pé atrás da cabeça, virar de cabeça para baixo, nada disso, nada disso. A estrutura física não é o que nos interessa. Nós nos utilizamos dessa ferramenta, o corpo, para cada movimento, para que cada movimento possibilite a observação interna. Não é um exercício físico. O professor Hermógenes dizia: se você faz da prática do yoga um exercício físico, você está comendo a casca da banana e jogando a polpa da banana fora. Então, não é. As atividades, os asanas, são ferramentas no qual nós utilizamos a estrutura do corpo para possibilitar uma percepção interior. Nos interessa trazer à tona, nos estabelecermos nesse observador interno, nessa testemunha silenciosa. E os movimentos são para facilitar, viabilizar essa percepção do que acontece aqui dentro, do que acontece da pele para dentro. Os órgãos dos sentidos são recolhidos, não interessa o que acontece do lado de fora, interessa o que acontece aqui dentro. Então vamos começar fechando os olhos, tome consciência de si. Perceba como você se encontra nesse momento. Como você chega para a aula. Observe. Retire expectativas. A prática não é feita
com base na imaginação, nem com as visualizações, mas sim com a percepção direta. A mente passa a ser um instrumento de percepção interna. A mente se torna um órgão sensorial interno. Sinta o que acontece dentro de você. Você é capaz de sentir a sua respiração? Aonde ela está acontecendo? A percepção da entrada e da saída do ar acontece apenas na narina. Quando o ar passa pelas narinas, você é capaz de perceber o atrito da passagem do ar. Mas logo depois, você passa a perceber apenas o movimento, a expansão e a retração. Esse movimento está acontecendo aonde dentro de você? Na parte alta do peito? Nas costelas? No abdômen? Sim, perceba. Seja apenas uma testemunha, não controle a respiração. Com a prática do yoga, nós não queremos fortalecer o fazedor, aquele que faz, aquele que conquista, mas sim o observador, a testemunha silenciosa. Tudo que eu faço é para aumentar as condições de percepção interna, da presença do observador. Então vamos unir as mãos em frente ao peito, vibrar o Om 3 vezes, para dar início à nossa aula. Inspira. Vamos ficar de pé. Vou retirar os comentários. Se estabeleça na sua postura de pé. Sinta-se de pé. Coloque-se numa postura de pé que lhe seja confortável, que lhe traga firmeza. Um ar de dignidade. Estávamos sentados, agora estamos de pé. O que modificou lá dentro de você? Por dentro da pele, nas suas pernas, nos seus pés, no seu quadril, na sua coluna. Como é estar de pé? Algo que lhe caracteriza como ser humano, ficar de pé. Vamos começar a despertar o corpo. Afaste um pouquinho os pés,
Se abrace. Quando você abraça, você solta o ar, a cabeça desce, o tronco fecha um pouquinho. Em seguida, expande, enchendo o pulmão, abrindo os braços, cabeça lá para trás, tudo aberto. E volta soltando o ar, contraindo, retraindo, expandindo. E põe um ritmo, expansão e retração. Uma velocidade agradável para você. Continue expandindo, retraindo, sentindo lá dentro. Você pode sentir todas as partes do seu corpo, essa expansão total, seguida de uma retração. Duas vezes mais. Expande, retrai. Expande, retrai, alinha a coluna, solta os braços ao lado do corpo, aproxima um pouquinho mais seus pés, não precisa colar, forma uma base firme, braços soltos, coluna ereta, cabeça erguida, peito aberto. Observe o que modificou com o movimento. Deixe os olhos fechados, sinta lá dentro. Faça cinco respirações profundas. Agora você vai controlar a sua respiração. Você inspira, suave, profundo, como se estivesse sentindo o perfume de uma flor. Para de pulmão cheio. Sustenta o pulmão cheio. Quando sua vozinha interna fala, solta o ar, você deixa o ar sair. E novamente inspira, cinco vezes. Inspira. Retém de pulmão cheio. Sol. Faça sozinho. Respeite o seu tempo. A retenção de pulmão cheio é um momento de espera do sinal do comando interno. Cuidado para o queixo não ir lá para o teto. Mantenha a cabeça alinhada, queixo paralelo ao chão. Completando cinco vezes, apenas observe. Será que algo modifica? Quando você respira um pouco mais profundo? Quando você faz a pausa de pulmão cheio? Modifica alguma coisa? Na sua respiração? Na sua postura? No fluxo de pensamento? E vamos ao equilíbrio. Vou fazer de lado. O pássaro alçando voo. Perna esquerda vai à frente. Transfere o peso para a perna esquerda. Vai retirando, mantendo a estabilidade. Se puder, tira a perna. Se não, mantém lá o dedinho tocando no chão. Dobrou o tronco à frente. Respiração livre, olhos abertos. Olhar na diagonal. Volto, os dois pés no chão, entrelaça as mãos na frente do corpo, fecha os olhos e observa. Sua respiração modifica.
seu estado de equilíbrio modifique. Não faça da postura de equilíbrio uma luta, aliás, de postura nenhuma. Cada momento da postura você deve manter e preservar a firmeza. Na postura de equilíbrio, não se exponha a um estado de perigo, de temor. Caminhe com segurança. Pé direito à frente, um passo à frente. Vai dobrando o tronco, abrindo os braços. Tira o pé esquerdo aos poucos do chão. Se achar que pode, levanta. Se não houver estabilidade, mantenha a ponta do pé no chão. Respire. O que acontece lá dentro de você? Essa troca nervosa, impulsos através dos neurônios, aferente e eferente, sobe informação do pé até o cérebro, o cérebro corrige todo o tônus. Volte. Volte aos dois pés no chão, entrelaça as mãos na frente, observe, sinta, desfrute. Que fica da postura. Uma vez mais para cada lado. Faça no seu ritmo. Não se preocupa se está certo ou errado. Caminhe aquilo que você guardou. Mantenha a estabilidade. Mantenha o conforto. Mantenha a firmeza. Desfrute da postura. Sinta o que acontece lá dentro. Não repita por outro lado sem antes se observar, sem antes sentir. Se observe. Se houver muitos pensamentos, inquietações, expectativas, apenas se distancie um pouquinho e deixe ir. Apenas deixe ir, não lute contra. Vai aumentando a sua presença interior, na postura propriamente dita. Pés paralelos, alinhe os braços, alinhe a coluna, coluna ereta, postura elegante. Eleva o braço direito, reto, apontando lá para o teto. Eleva o ombro direito. Deixa o ombro esquerdo e braço esquerdo solto, relaxado. Sinta essa área da lateral direita do corpo em expansão. A pele que vai esticando. Vai inclinando devagar para o lado esquerdo. Abrindo espaço na lateral direita. A pele vai esticando. A musculatura em pé. Vai sentindo o alongamento se estabelecendo. Nessa região direita. Não exagere. Encontre aí o seu ponto de conforto, firmeza, onde você percebe e sente o alongamento. Toda a lateral direita do corpo, os espaços abertos, a expansão. Respire um pouquinho mais profundo, não muito, um pouco mais.
sentindo, expandindo um pouco mais as costelas na lateral direita e deixando retrair para soltar o ar. Explore aí a respiração. Permaneça. Fique na postura. Se observa, algo modificou a lateral direita, comparando com o lado esquerdo. Agora eleva o braço esquerdo, primeiro reto, subindo o ombro esquerdo, alonga um pouquinho mais. Começa a inclinar lateralmente para a direita, sentindo abrir os espaços, alongando a lateral esquerda do corpo. Encontre aí o seu ponto, o seu limite de conforto. Vá ao máximo de conforto. Não é o máximo possível, é o máximo confortável. Explore um pouquinho mais a respiração. Respire um pouco mais profundo, não muito. Expandindo e retraindo. Abrindo mais os espaços. Sinta lá dentro do seu corpo. Veja onde vai, até onde vai a expansão e a retração. Volta. Observa. Desfruta. Não imagine deveria acontecer isso ou aquilo. Não mergulhe na fantasia da imaginação que traz expectativas. Sinta, esteja presente, mantenha o olhar contemplativo daquilo que acontece, não é daquilo que você faz. Mas o que acontece a partir do fazer? Abra os olhos, pés paralelos, eleva os braços na linha dos ombros. Fique na ponta dos pés, olhos abertos, olhar no ponto à frente. E vai agachando. Se puder, senta nos calcanhares, na ponta dos pés, mãos sobre os joelhos, olhos abertos. Retire o esforço, mantenha a ponta dos pés. Leva os braços à frente, sobe na ponta dos pés, desce os braços, volta os calcanhares devagar. Entrelaça as mãos, fecha os olhos, sente toda a sola do pé no chão. Da ponta dos dedos aos calcanhares, dos dois pés. Sente a sua postura, sua coluna. Novamente abre os olhos. Mais uma vez, aponta os braços à frente, na linha dos ombros. Fica na ponta dos pés e agacha. Depois de agachar, descansa as mãos sobre os joelhos. Olhos abertos e respira. Braços à frente, na ponta dos pés sobe,
Desce os braços, volta os calcanhares ao chão. Fecha os olhos. Se coloca numa posição de pé confortável, para que você possa ficar de olhos fechados, sentindo a respiração acontecendo. Estabelecida nesse observador, na observadora, que fica com um pequeno distanciamento de todo o resto que acontece. Pode observar o corpo, os pensamentos, da respiração, sem se identificar. Vamos ajoelhar. Primeiro sente sobre os calcanhares. Veja se pode ficar nessa postura, postura do diamante, de maneira confortável. Se houver muito encurtamento, pode ser que se colocar uma almofada entre as nádegas e o tornozelo facilite. Os ajustes são permitidos e necessários. É necessário preservar o conforto, a leveza, a suavidade. Subindo o tronco, os calcanhares para cima, ponta dos dedos no chão. Se você segurar, ótimo. Se não, coloca as mãos, cotovelos para trás, mãos atrás nas nádegas. E vai apenas o tronco para frente. Se segurar, projeta o quadril à frente, cabeça lá para trás, queixo para o teto, segura lá nos calcanhares. Respira, deixa expandir toda a parte da frente do corpo. E volta. Volta a sentar sobre os calcanhares. Dobra a frente, deixa as mãos na frente. Uma compensação. Abrimos a parte anterior do corpo, do tronco. Agora abrimos a parte posterior do tronco. Volta. Vamos ao gato. Seis apoios. Mãos. Braço reto na linha dos ombros. Não deixe ficar assim. Então, bote o braço lá para frente. Forma uma linha reta. Joelho com quadril. Ponta dos dedos. Seis apoios. Arqueia a coluna para cima. Quadril para dentro. Queixo no peito. Encolhe a barriga. Solta o ar. Arqueia a coluna para baixo, quadril para o alto, cabeça acima, enche, expansão, retração, solta. Impõe um movimento agradável, expansão, retração. Um movimento de onda, esvazia e enche. Numa velocidade que lhe seja boa. Só você sabe identificar qual é a melhor velocidade, qual o melhor tempo para encher e esvaziar. A respiração não pode ficar ofegante, em momento algum, nem criar uma urgência respiratória. Movimente. Faço dois movimentos a mais. Duas respirações, soltou o ar, encolheu, expandiu, encheu, soltou o ar, encolheu, expandiu, encheu. Alinha a coluna, pare. Eleva a perna esquerda e olha lá para o pé esquerdo. Olha aqui pela
direita, por cima do ombro direito, olha lá para o pé esquerdo que está no alto. Volta, estabiliza. Retira o pé direito, por trás do ombro esquerdo, olha lá para o pé direito, para a ponta do pé direito. Volta. Uma vez mais para cada lado. Retira, perna direita, esquerda, olha atrás, por trás do ombro direito, lá para a ponta do pé. Volta. Mais uma vez. E o que você sente lá dentro? Suas articulações, sua coluna, seu quadril, sua respiração, a rotação da cervical. Volta. E senta sobre os calcanhares. Pode colocar cotovelo no chão, mãos apoiando o queixo. Descanse. Vamos deitar de barriga para baixo. Acomode seu corpo sobre o chão. Sinta o contato do seu corpo com o chão. Não faça nada. Observe o que que acontece lá dentro. Isso que vai além do seu controle, da sua capacidade de interferir. Observe até mesmo a respiração. Você pode interferir, mas ela acontece, independente da sua interferência. Veja quais são os movimentos internos produzidos pela respiração. Você é capaz de sentir a expansão do abdômen, das costas? Aqui em cima, nas costas, você pode sentir a expansão e a retração. Aqui no alto do peito. Chega a sentir nos ombros o movimento de expansão, de retração, produzido pela respiração. Lá no quadril, você é capaz de sentir expandindo e retraindo. Vamos à postura da cobra. Lembrando que cobra não tem braço, cobra não tem mão. As mãos e os braços não são para empurrar o chão, para levantar o seu tronco. Quem faz a postura da cobra é a musculatura das costas, dorsal, lombar. Se você empurrar o chão, você tira a função da musculatura das costas na postura e passa a utilizar os braços. Os braços são para manter os ombros abertos, peito aberto. Então a mão toca no chão, aqui ao lado das costelas, mantendo os cotovelos próximos, peito aberto, ombros abertos. Leva o queixo à frente, vai subindo com o tronco. Eleva o tronco. Retira um pouquinho as mãos do chão. Você não deve empurrar o chão para tirar a força da musculatura das costas. Volta as mãos ao chão, mantém o peito aberto. Desce devagar, relaxa.
e observa. Algo modifica na sua respiração. Você não deve fazer esforço a ponto de desmanchar a postura e sua respiração ficar ofegante, acelerada. Não queremos que isso aconteça. Essa postura da cobra, de fato, ela intensifica a respiração. Mas a respiração não deve chegar ao ponto de se tornar ofegante. Desmanche antes. Mais uma vez, se organiza, peito dos pés no chão, queixo no chão, mãos ao lado da costela, aponta o queixo lá para frente, vai subindo o tronco, mantém os pés no chão, mantém as mãos ajudando a manter o peito aberto. Sente toda essa parte anterior do corpo aberta, peito aberto. Volta. Relaxa. Fique aí, relaxando. Se sentindo nessa postura. Permaneça. Se organize. Nós vamos elevar o corpo para sentar. Então, empurra o chão, eleva o tronco. Sente-se. Pernas esticadas à frente. Postura do Dandasana. Sinta os isquios no chão. Sente-se sobre os isquios. Coluna reta, ereta. Se estiver arredondada, tire um pouquinho os joelhos, mantenha a coluna ereta. Se observe na postura. Antes de executar a postura da pinça, se observe. Coloque-se. Veja quais são as suas possibilidades de permanência nessa postura, nível de conforto, nível de encurtamento. Sinta-se na postura. Eleva os braços. Abdômen deita sobre as coxas, tronco lá para cima, vai dobrando, inclinando o tronco à frente. Segura onde puder. Segura firme. Retira o esforço da postura. Vai abrindo espaço entre as vértebras, levando a coluna lá para cima, lá para o alto. Como se você fosse ficar mais alto, aumentando os espaços entre as vértebras, abrindo toda a região das costas, por trás do corpo, alongando a musculatura das pernas, das nádegas, da lombar. Retire o esforço. Acomode-se na sua postura firme e confortável. De modo que você possa permanecer por um longo tempo na postura. Se você estiver com vontade de desmanchar, é porque você errou, construiu mal a postura. Faça os ajustes necessários. E seja verdadeira com você mesmo. Coloque-se no nível de postura que mantenha a firmeza e o conforto ao mesmo tempo. Retire o esforço.
Lembra, nós queremos criar possibilidades para observar internamente. Quando você se coloca numa postura, você pode observar coisas que só acontecem quando você está nessa posição. O que que você observa na postura da pinça que é característico dessa posição? Se você estiver sofrendo, com dor, desconfortável, você só sente desconforto. Acomode-se de modo que você possa ficar de maneira confortável e desfrute da postura. A sua respiração, onde é que ela está acontecendo? Você sente a respiração movimentar as suas costas? Seu quadril, o assoalho pélvico. Volta, alinha a coluna. Como é estar? Voltar à postura inicial, Dandasana, postura do bastão. O alongamento modificou alguma coisa na sua postura? Mantendo a coluna ereta, volta à postura da pinça. Novamente, deita sobre as coxas. Barriga deita sobre as coxas, estica a mão lá na frente, segura onde pode, retira o esforço. Agora deixa a cabeça arredondar, deixa as costas arredondar, dobra os cotovelos, retira o esforço e desfruta. Permaneça. Sinta a respiração acontecendo. Aonde que ela acontece? Volta. Cruza as pernas, alonga a coluna, fecha os olhos, e sinta o movimento da respiração interna. Coluna ereta. Inclina a cabeça, ouvido, orelha em direção ao ombro esquerdo. Inclina a cabeça para a esquerda, a mão esquerda toca suavemente na lateral direita. Só para ajudar e facilitar o alongamento na lateral do pescoço direito. Ombro direito. Retire esforço. Deixe que aconteça. Permaneça. Volte. Coluna ereta. Inclina lateralmente para a direita, mão direita, suavemente na lateral da cabeça esquerda, deixando alongar o pescoço do lado esquerdo.
não faz força. Retire o esforço. Você se coloca na postura e deixa acontecer. E observe. Sente. Duas mãos tocando no alto da cabeça, suavemente o queixo no peito e deixe as mãos apenas ajudar a inclinar a cabeça à frente. Mantenha a coluna ereta, queixo no peito. Não faça esforço. Volta a cabeça. Apoie as mãos aqui atrás do corpo, ponta dos dedos, um pouquinho atrás. Projeta o queixo para frente e vai apontando o nariz lá para o teto. Queixo projetado para frente, para o alto. Abre a boca. Sobe bem. Chegou lá no limite, fecha a boca, deixa esticar a pele do pescoço. Alinhe a coluna. E vamos à torção. Mão esquerda vai no joelho direito. Mão direita vai na direção da coluna, no chão atrás do corpo. Ombro direito roda para trás, cabeça roda para a direita. A mão direita, a mão esquerda no joelho, puxa o corpo. Mantém a torção. A mão direita no chão, empurra o chão, mantém a coluna ereta. Mantenha-se erguido. Rodou a cabeça, levou o ombro direito para trás. Fecha os olhos. Como é que acontece lá dentro do corpo? Sinta sua coluna, a rotação da coluna. Sinta a respiração. Qual a característica da respiração nessa coluna? Observe isso que acontece. Não é o que você faz é que interessa. Interessa o que acontece a partir do fazer. Sim, observe. Descubra. Volta. Alinhe a coluna. E torce para o outro lado. Retire o esforço. Mantenha a firmeza na postura. A mão que está no joelho sustenta a torção. A mão que está no chão mantém a coluna ereta. E você retira todo o esforço. Veja se há alguma tensão nas nádegas, nas pernas, na face, no tronco. Retire qualquer esforço, qualquer tensão. Sinta lá dentro. Dobra a frente, joga mudra. As mãos na frente. Dobre até onde você pode, depois relaxe. Não faça esforço para levar a testa ao chão. Ao contrário,
retire esforço, retire resistência, vá afrouxando, cedendo. Observe a respiração ocupando os espaços nas costas, já que o abdômen está comprimido. Alinhe a coluna e fique quietinho, observando. Se tiver uma almofadinha, senta na almofadinha. Vamos começar a respirar. Mas primeiro acomode-se numa postura sentada, de maneira bem confortável. Antes de começar qualquer trabalho respiratório, pare o corpo. Deixe a respiração se tornar suave. Com o corpo quieto, parado, depois de algum tempo, a respiração se equilibra. Supre toda a necessidade muscular, esquelética. E ela se torna suave. Nós queremos começar o trabalho respiratório a partir desse momento, onde a respiração é desnecessária. E agora sim, comece. Inspira. Completou a inspiração? Faz a pausa de pulmão cheio. Quando a vozinha interna fala solta o ar, você solta, se submete a essa voz interna. Solta o ar e faz a pausa de pulmão vazio. E espera a voz interna falar contigo. E você escuta a voz interna. E você se submete à voz interna. Pediu para você inspirar, você inspira. Inspira profundo, leve, suave. Faz a pausa de pulmão cheio. Espera. Quando a voz interna chegar, você solta. Suave, lento, controlado, agradável. Todas as etapas devem ser agradáveis. Inspira, pausa de pulmão cheio, solta, pausa de pulmão vazio. Próxima vez que soltar o ar, deixe a respiração livre e se observe.
apenas observe o que acontece. Nós encerramos nossa aula. Daremos continuidade daqui a pouquinho na meditação. Hoje faremos a meditação com base nessa prática. Vamos unir as mãos no peito em prece. Vibrar o Om Shanti. Inspira. Shanti, Shanti, Shanti. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Sejam felizes, sejam felizes. Não esqueça, ninguém pode fazer isso por você. Seja feliz. Namastê. Até daqui a 2 minutos na meditação. Tchau, tchau. Bye.